Ao andar pelos campi da UFPR, você já deve ter se deparado com um cachorro, ou talvez até um gato. E aí, o que você faz? Chama ele pra perto, troca uma ideia, elogia, faz carinho, reparte seu lanche com ele e tira uma foto para postar nas redes sociais? Ou talvez algumas vezes já até saiu correndo com medo de levar uma mordida dele? Pois então, isso pode até parecer algo sem muita importância na sua rotina, mas saiba que por trás da presença desse animal existem várias questões muito importantes. Vou te explicar. Se esse bichinho está nos campi da universidade, muito provavelmente foi deixado para trás pelos seus donos. Triste, né? Mas é a verdade. Muitas pessoas acham que a UFPR tem condições de abrigar esses animais e, por isso, acabam levando ele para um passeio definitivo pela universidade. Pois é, mas o abandono é crime, punível com detenção de 2 a 5 anos. E por quê? Porque fere o princípio da liberdade animal, que diz que ele tem direito a ter uma vida livre da fome, da sede, desconforto, dor, e tudo isso acontece quando ele é abandonado. Cães e gatos têm muitos sentimentos e, sim, eles podem reagir a isso com ferocidade. Então se liga aí, o abandono é crime e pode ser denunciado, mesmo que de forma anônima. É o melhor jeito de impedir que aconteça novamente. Voltando ao nosso cãozinho, uma vez na universidade, ele geralmente acaba se associando a outros cães que ocupam esse mesmo espaço, em um comportamento de matilha. E como é próprio dessa espécie, desenvolve um sentimento territorialista que tende a defender o espaço onde vive, que nesse caso é também o espaço no qual estudantes, professores, técnicos e pessoal terceirizado realizam suas atividades na universidade. E aí, bom, o resultado nem sempre é pacífico. Esses animais são continuamente monitorados e alimentados por voluntários, mas se lembre que todas as ações têm um limite, porque essas pessoas tantas vezes gastam recursos próprios para isso. E por outro lado, o número de cães só aumenta. Ok, acho que deu para entender, né? Mas então será que eu posso pelo menos tirar uma selfie com ele? Eu diria, sim, não tire só uma, mas várias fotos. Além disso, compartilhe com seus familiares e amigos nas redes sociais. É preciso que esses animais sejam adotados. Mas é preciso fazer isso de maneira consciente, visando o bem-estar dele. E olha, eu te garanto, é uma experiência incrível. Veja só quanta gente já tomou essa atitude aqui na UFPR. Mas tem outras formas de ajudar também. Você pode servir de lar temporário para algum desses animais até ele ser adotado. E ajuda muito ter gente que gosta dele por perto. Além de te dar a oportunidade de conhecer várias dessas caras simpáticas ao longo do tempo. Então, a próxima vez que ver um cãozinho na UFPR, saiba, tem muita gente que se preocupa com ele. E você pode ser mais uma.